Pessoal, aqui quem fala é o comandante Robinson Farinazzo, dos canais Arte da Guerra e Bunker Vietcong. Dois veículos de análises militares e estratégicas feitos por profissionais. Nós fizemos uma pesquisa muito interessante sobre a OTAN aqui no canal. Vale a pena conhecer, vamos dar uma olhada. Bom, então essa é a pesquisa. Qual a sua opinião sobre a OTAN? Vote e comente. Ela foi feita 3 dias atrás, ainda está aberta, e 19 mil pessoas já votaram. Dessas 19 mil, 16% acreditam que a OTAN é uma aliança militar que defende somente a Europa e os Estados Unidos. Outros 84%, né, defendem que a OTAN destruiu a Iugoslávia, Líbia, Afeganistão e quer a nossa Amazônia. E tem 385 comentários. Bom, gente, o link para a pesquisa vai ficar aqui na descrição. Vote, comente, porque é muito importante, tá, que você dê a sua opinião sobre a OTAN. Até mais, pessoal.